Bom, Josué, então da outra vez que eu vim aqui, que nós estávamos falando a respeito da sua área, nós só tinha uma linha ali esticada, mais nada, né? Ah. Agora dá para ter noção, porque você já colocou um estrivo, né? Então tá delimitado a sua área aqui, né? Isso. Dali para lá será uma área. De cá para cá vai ser aquele Zé Cobertinho solto, sem telha, sabe? Pergolado. Elevazado, um pergolado, pergolado aqui, ó. Fazer um pergolado que eu quero colocar uma trepadeira. Ah, e colocar um banquinho. Você vai fazer um pergolado nesse rumo aqui? Nesse aqui. Esse aqui será um pergolado. Tá vendo que vai passar pra cima? Entendi. Vai passar os coqueiros pra cima. Você vai ter que deixar, então, espaço pras folhas passar certinho. Sim. Não, é. Aí quando eles estivessem... A gente tipo, passa eles, ele né? Por cima. Né? Passa eles. Aí a gente planta a graminha aqui, ó. E põe um banquinho pra sentar. Aqui, então, hoje nós estamos com essa visão. Daqui uns dias já tem uma área. Deus quiser. Deus quiser. Deus quiser. Fazer. Tá abençoado. Pra nós, tudo aqui... Comer, ter fogão de lenha. Já não tá começado aí o ontem, porque o rapaz tá ocupando as tábuas. Viu, tô tudo prontinho. Eu coloquei e ele vai me desocupar as tábuas segunda-feira. Ah, pra você poder fazer a tadeirinha pra... A base. A base. Aqui. Fazer a base. Deixa eu ver o negócio. Aqui eles fizeram uma escada. Da outra vez que eu vim aqui, eu comentei no vídeo, né? Como é que eu vou fazer pra descer aqui, ó? Já tem uma escada. Oi. Mostro. Eu já tinha visto, né? Fez uma escada agora, ó. Olha que beleza, ó. Pessoal desce aqui tranquilo. Da outra vez eu tive que dar a volta. Agora fizeram uma escada bem artesanal. Pronto, ó. Olha eu aqui. Aí, agora já tô aqui, ó. Olha eu aqui, gente. A descida triunfal, Madalena. Ó, cuidado com a descida triunfal, hein? Se você der uma tropeçada, vai ser uma tremenda descida triunfal, hein? Aí, por ó. Isso que tem que segurar no corrimão. Aí agora a pessoa já desce aqui, ó, já vem mais tranquilinho. Tem que dar uma volta ali, agora não precisa mais, ó. Oi! Oh. Vem mais pra cá! Vem mais pra cá, vem mais pra cá! Gente, aí, gente, a escada. Ah lá, Josué, Janaína, mas o rapaz tá escondido. Vem cá, você, meu bem. Ah lá, ah lá. Ô, meu Arthur preferido. Tá vendo lá, ó? Mas agora vamos vernizar ela, vai ficar diferente. Outra vez vai estar mais diferente ainda. É porque ela ficou bem rústica, agora é só acabar dar acabamento, né? Acabamento. Já passamos o óleo disso pra não entrar bicho nenhum. Agora vamos tá passar o verniz. Aí pronto, já era. Acabou. Tá pronto. Já não tem mais que dar volta, né? Ficar descendo. Sim, na lateral. Sabe agora? Sabe, tem um trato pessoal aqui. Já tô comendo a bolachinha. Ah, Jana, o leite! Esqueci do leite! Oi, Josué. Oi. O que você falou? Sabe, teve um pessoal de Campinas aqui, das paredes nossas lá, ficava descendo aí, ia lá, voltava, ia lá na cachoeira, voltava, tudo por aqui agora. Então, agora não precisa mais dar essas voltinhas que nós dávamos aqui, né? Madalena tá aqui, gente, comendo biscoitinho. Aquele biscoitinho feito do jeitinho mineiro. Vocês plantaram o que ali, Josué? Abóbora? Abobrinha tá aí, plantou pra ele. Olha lá, gente, um pedacinho de terra aqui, ó. Já... Colocou até aspersor, hein? Foi. Ele comprou uma moto bom pra ele e pôs aí. Mostrou a gasolzinha dele, montou. É a primeira lavourinha dele? É, a primeira. Ai, que gracinha. Tá tão bonitinha, tá até puxada. Puxou ali os encanamentos. Mostrou o espantado, Cícero. Essa parte feia. Ah, eu tô vendo ali agora. O espantado. E vai mesmo, né? E a tilápia? Tilápia tá ali, tá no frio. A daqui você... daqui você pescou, não? Peguei um tanto, filho. É? Já colocou lá embaixo? Colocou. Aí vai ficar bom, hein? Agora já tem uns peixão lá. É, José, agora ficou prático, né? Não, ideia do nosso amigo Cícero aí, ó. Opa! Eu só comentei, né? Não, mas nós somos espertos. Falei, não, preciso mesmo, não fazer. Só faltava um empurrãozinho. Madalena. Eles fizeram bem artesanalmente do jeito que precisa na costa. É. Aí nós estávamos comentando em casa que tinha feito dia no mar. Puxa, mas não tem que estar mais. Tinha que dar volta, tinha que ter. É, tinha que dar um ordem, agora tá fácil. Mas não dá? Cuidado com a subida triunfal, hein? Tem que olhar a câmera e o dedo.
Ó, oh, tem que olhar a cama e o degrau. Como é que é? O dregal. Olha o dregal. Se cair é bobeira mesmo, porque ela tá reforçada, não tá, Madalena? Ah, tá. Mas não vai cair, não, hein? Ah. Olha, gente, uma seca também judia de baixo das árvores lá, ó. Tá difícil, tranquilo. Mas, graças a Deus. Mas vai dar uma chuvinha boa pra nós já. É. Ah, sim. Hoje já. Daqui pra frente começa a chover. Agora nós vamos lá tomar café. Eu tô com fome. Tomei café ontem, gente. Tomei café da manhã ontem. Vocês não têm dó de mim? Dilma modificada ali também, cafezinha. Aí, arte aí do Alisson. Aqui vai tomar seu café. Chamando você de menina. Graças a Deus. Você parece uma menina. Olha o banco, pessoal. Ó. Rústico também, uma tábua bem... Aí até um banco também, né? A pessoa não dá valor, joga uma tábua dessa no lixo, joga fora, taca fogo, olha que bancão que deu aqui, ó. Né? Aí, ó. Você senta aqui do lado dessa mesa aqui, numa tardezinha aí, que delícia que é, ó. Não, não se perde nada, não. Quando a pessoa... Hã? Ah, tem mais uma aqui, ó. Tem outra aqui que eles fizeram, ó. Ah, esse aqui foi a que vocês postaram no canal. Também já passei uma hora com essa forte organizar. É. Essa madeira aí, Cícero. Se eu falar que essa madeira fazia uns 15 anos que tava ali na beira do mato, ali, do nada lá. Jogada lá. Que madeira que cima, é? E veio de cima, acho que foi a chuva que trouxe. Ele tava bebendo o rio pra cair de novo. Quer dizer... Esse ano agora, na hora que entrar as águas, ela ia pro rio. Aí pronto, perdi. Aí a gente falou assim, ah, mas vamos pegar isso aqui, vamos serrar. Já só essa madeira, cansemos de ver ela lá. Falei assim, ah, vou serrar ela pra fazer um morão, né? Pra fazer cerca, né? Aí tiveram a ideia de... Se servir, nós vamos fazer cerca. Nós achei que não era, não gastava mais essa madeira. Pra cerca. Foi muito tempo tá lá. E nós vamos serrar. Cheguei lá, carquei uma docerra nela, rapaz, mas fiquei que era duro na vida. E não parecia, falei, né? Ah, essa árvore que eu vou fazer isso aqui, tragou. Eu vou mudar o plano dessa árvore aqui, falei, ninguém falou, não vamos serrar ela pra nós ver, mas parece que é boa de cerno. Aí nós serrando ela dura, gastei um tanque de gasolina serrar ela, não deu certo, nunca vi dura desse tanque. Rapaz! Tirar três pranchas, ela fez só três, ó. E qual que é a ela é qualidade candeia. Dela? Candeia, né? Até só ali cortada, até uns 15 anos mais. Que tava lá? 15 pra 20 tava ali. Que coisa. Se brincar, até você já viu essa candeia lá na água? Pode ser, porque nós tava rodando lá pra baixo aquela vez. Andaram aí com o pai, né? É. E às vezes já tava lá estouco, ninguém dava valor. Ninguém via. Aí eu... Agora eu vou sentar no banco feito dela. Olha lá, você vê. Que coisa, né? Um banco bonito mesmo. Os bancos ficavam o resto da vida, agora que sempre a candeia não cabe. Ah, não, a candeia não cabe. Ela é o tipo de planta que nem tem mais por certo lugar aqui, né? Você vê aí, e foi Deus que preveniu pra nós, porque... Eu ia serrar pra morão, mas se tivesse podre, no caso nós, nós achávamos que tava podre. Porque fazia muitos anos que tava lá. E nós tivemos uma surpresa, ah, não vamos inventar mais uma não, mais um mistério de Deus, né? É candeia, nós vamos fazer um banco dela, fizemos. O que você ia mostrar pra mim mesmo? O ranchinho ali. Lembra que descoberto, que a coberta feia. E agora eu caí, que eu acho, fui falando pra eles. Eu passei os momentos difíceis aí, que tava com... Convicção de urina, então eu não tava podendo mexer muito, sabe? Uhum. Aí eu fui falando pro Kaique e o Aço, sobrinho meu, eles foram montando. Olha lá, veio o ranchinho agora. O desenho que deixaram. Ai. Ah, deram um trato, deram organizadinha. Ah, rapaz, mexeu, arrancou tudo. Arranquemos tudo, machou tudo. Ah, isso aqui o pessoal é capaz de ter que ir lá nos primeiros vídeos meu. É, tá lá, coberto diferente. É, totalmente diferente. É, agora fizeram, se trocaram todas as madeiras. Trocou tudo, agora ficou chique. Ficou agora. Reforçaram tudo. Aqui antigamente era coxo de... É coxo pra tirar leite, né? Mexer com vaca, mexer, né? Mexer com vaca, né? Aí eu fiz um galinheiro, eu acho que tem nos vídeos. Eu lembro, né? tem no vídeo sim, o galinheiro que você fez aí ali. Aí nós tiramos o galinheiro, fizemos lá. Já é outra invenção nossa. Entendi. Nós viemos pra lá. Porque aqui eu vou tirar um leitinho de novo, se Deus quiser. Vai, com certeza vai. Ah, e aí... Pegaram, colocaram madeiramento. Eu fui falando pra eles, eles foram pondo, pregando que eu tava com uma infecção de urina. E não tava dando pra você trabalhar. Foi bem difícil pra mim. Os dois que fez. Que belezinha, né?
E ficou bom, viu? Fala pra você. Você vê como é que é as coisas. O Kaique, eles, esse dia tem um inscrito lá dizendo, ou uma inscrita, não lembro mais, falando, rapaz, do carinho que tem pra esse menino. O menino é esforçadinho, né? Esforçadinho, né? Eu lembro quando eu vim aqui, que tinha um galinheiro nesse lugar aqui que eu tô apontando. Esporte. Tinha um galo bonitão ali, cadê aquele galo? Tá ali. Tá lá, né? Ah. É aquele galo bonitão. Qual o nome dele era? É o Rambo. É o Rambo. É o galo Rambo. Aí então arrancou tudo isso aqui. Arranquemos tudo, deu de novo. E fizeram outra vez, o que é ótimo, né? Porque quando chover, você tem a proteção, né? Era diferente, essa coberta aqui era de beber água só. Agora não, agora fez um ranchinho. É. E aí você passou os... Aí tu sempre pôs o mesolite pra cima, que ele era mais pra baixo. E passei o banheiro lá pra baixo. E esse aí também vai lá pra baixo, vou tirar daqui também. Ah, vai tirar daqui também? Vai, né? Eu vou tipo vaca, né? Aí eu tenho que... Vai esperar só um pouquinho, né? É, dezembro eu quero entrar. Se Deus quiser, janeiro, dezembro, quero... Vou cimentar o chão. E esse pintainho é dela? É, tá na nossa camiseta aí, mas não é dela não, é de outras galinhas aí. Ah, não, você só colocou só pra chocar. Põe nela só pra criar, que ela gasta um pouquinho de ração, é pequenininho, né? É isso, come pouco, não dá muito gasto. Esses franguinhos, tem filho do Carijó meu, tem filho do Carijó, tem filho do Rambo Copacó e tem filho do... Como é que chama o outro? Não consigo o nome dele. Que é o índio japonês. Tá ali embaixo? É, tá ali embaixo. Vamos lá ver. Tem três qualidades. Mas rapaz, eu tô... Foi ele e o Arso, sobrinho meu que fez. Então, já tem gente que admira ele, agora já tá migrando pra construtor. Esse aqui é o... Esse é o Carijó. Tem filho dele lá também. Ah, tem. É, carijosão bonito. Dá gosto. Ah, outro tá ali, ó. Aquele lá é o Pacó, aí, o Rambo. É. O grandão que você fala que é bonito. Esse aqui eu fui vendo, deixei reservado pra mim. Ah, esse é o filho dele. Também se ele escapa aí agora pra pegar, hein? Briga agora, não tem break. Eu tinha reservado porque eu vendi tudo, tinha bastante. Mas fugiu de reservar pra mim, senão eu ficava sem. Agora o outro lá é aquele lá que eu fiz, ó. Falei pro senhor. Cadê? Ele tá ali. O outro galo. E é o filho do outro quintinho. Lá tem três pais. Ali? Ele tá aqui, eu acho. Cadê o galo, velho? Tem um ali, ó. Não, esse aí é filho do Pacói também. A filha do Pacói também? É. Você é mais novo. Filho do Pacó, olha aquele galo ali, ó. Ele não ia pôr o nome desse frango aí de... Cardido. Cardido. Porque ele é muito xaropão, pá? É, ele é cardidão. É muito maradão. Cadê o outro galo? O outro galo é japonês. Ele não tá lá em cima da pedra? Olha lá, Elassis. Olha lá, dentro do ranchão lá, ó. Olha lá. Ah, ali, ó. Tá dentro do ranchão. Agora que eu tô vendo, deixa eu ir lá pegar ele lá. Pegar não, vou lá filmar, porque pegar mesmo não vai deixar. Porra, que casinha daqui, ficou melhor, né? Aí, ó. Esse é japonês. E esse vai ser chamado de encardido? O cardido é o amarelo, que é frango ali. Ah, daqui. Esse eu esqueci o nome que tem, pônei. Eu acho que é Zé Bonitinho. Pronto, olha lá, um é encardido, outro é Zé Bonitinho. Esse aí é enjoado, ele é lá no pezinho. É. Natureza tem umas coisas que eu vou falar. Ô, Zé Bonitinho. E ele tava ali chamando as fêmeas ali, ó. Eu tava vendo ele bicando o milho e chamando as fêmeas. Olha, ele quer dizer que ele é um índio japonês. Ele é pequenininho. O outro encardido. Ah, que eu acabei de ver lá, aqui, pessoal, ó. Um moinhozinho de mão. Bom, o moinho na verdade é de ferro, né? Lógico, né? Se o Madalena tá aqui, ela fala assim, não, esse moinho aqui é de ferro. É que a gente usa pra moer com a mão. Minha avó, meu Deus. Vem cá, José. Dá uma palhinha pra nós aqui. Esse aqui é qual eu compro... Tá, aqui eu perdi aqui, sabe o que? Aí, deixa eu só ver se... Esse aqui eu compro ração, dá pros pintinhos, e eu moio um pouquinho de casquinha na hora, pra misturar na ração.
moímos fubá. Aí, como é que fica? Moemos fubá, já moímos pó. Pó de café também? Pó de café nesse moinho. Mas só apertar aqui. Pó de café fica bom demais, hein? Só apertar aqui que fica fininho. Isso, é. Então eu jogo o mi aqui e moio. A regulagem é aqui, né? Pra misturar com a ração aí, ó. Regulagem é aqui, né? Se apertar essa coisa aqui, ó. Olha lá. Ele afina pra pó de café. E se soltar, logicamente... Se soltar, sai mais grosso. Aí sai meio quebrada, que fala, né? Que é a quireira, né? É. Puxa vida, né? Eu tenho lá em casa, mas o meu de moer carne. Sei. É carne. Sei. Eu tenho acho que dois de moer carne. Dois. Que eu fui uma vez... Hoje eu virei lá na mão pra você ver. Outro dia já vou ter adaptado o motorzinho nele. É melhor, né? É melhor. É. Ficar. É. Mas também é aquela história. Você vai perder de fazer musculação. É, outra hora que você ganha. Você ganha, vamos assim dizer, uma coisa mais moderna. Né? Vai modernizar ele, mas vai perder a chance de movimentar o ombro. Isso é verdade, mas só que, por exemplo. Se eu vou moer ali um litro de canjiquinha, eu pôr no motorzinho, dá moer bastante, né? Rapidinho. É mais rápido. Rapidinho, Vamos lá tomar um café então, José? Bom, eu que convido você pra tomar café agora. Porque senão nós não tomamos. E lá embaixo... Olha lá, o cardido que é ali, o frango. Lá em Põe Pinto, não é de cardido. Aí, ó, isso aí, tô cardido. Ah, eu tava pensando que era aquele pequenininho não. Que ainda ia crescer ainda. É isso aí, ele é cardido. Ele é novinho assim, você vê, já tá querendo encarar até o galo. Logo eu vou ter que fechar ele também, até vou providenciar essa semana um viveiro com ele. Olha só que beleza de flor de... É jabuticaba minha também, é o primeiro ano que vai dar jabuticaba. Ah, é? Olha lá, já tem jabuticabinha, que belezinha, foi mais lindo do mundo. Quantos anos tem esse pé aqui, mais ou menos? Ah, já tem uns 22 anos. Esse aqui foi pego na beira do rio? Foi, esse que eu peguei no mato. Então eu vou ter o privilégio de ver. Você vai ser o privilégio. Primeira frutinha dele. Dela, dando fruto. Aí, ó. Começando a dar flor, né? Ó. Que belezinha, rapaz. Ó, tudo, os coisinhos tudo ó. Que coisa. Você não fotografou ainda, não? Não. Tá em primeira mão. É. O tempo seco tá judiando da minha garganta de um tanto. Tá, é difícil, né? E o chiqueiro lá, você vai aproveitar também? Chiqueiro eu vou pôr o porco de novo. Tem só mais, tem só um lá. Agora eu vou encher esse porco de novo. Eu comprei um amu de fruteiro lá, fui tapeado. Não sei se pode mostrar isso no canal, mas ela... Lógico que pode mostrar. Aqui, tapeado, aqui a gente mostra mesmo. Essa eu aqui, né? Essa fruta aí. Essa paguei, seca, né? Paguei R$60. Essa aqui que eu tô mostrando, seca? Isso. E o rapaz veio e falou, não, eu passo vendendo, eu passo entregando. Trouxe um catálogo mostrando as frutinhas, as árvores. E eu comprei. Por quê? Comprou por quê? Por que fruta? Fruta, jabuticaba. Ah, comprou por jabuticaba. É, jabuticaba. Só que ela saiu e disse ele que era pra dar jabuticaba com 3 meses. Ela ia não sei que jeito lá, mas não fui tapeado. Isso não... Infelizmente, se algum comprou... Eu não sei se aconteceu mesmo comigo, mas eu fui tapeado. Mas, ô meu Deus do céu. Eu plantei lá, você vê, eu acho que ele cortou o gás da fruteira. E te vendeu. E fincou dentro do saquinho e vendeu pra mim. Só que tem uma coisa, cara, esse 60 conto na mão dele não vai virar pó. Então, aí ele vai ter que pagar depois por isso, aí não vai pagar só 60 então, não. Aqui faz isso pra turma, né, quer ver, é o que chegar lá em cima, né. É, aí... Aí que o bicho pega. Aí, né? Eu quero ver a coisa ficar de acordo mesmo. Nossa, né? De ação, ó. É, mas quem perdeu não foi você não, José. Não foi, não. Mas se Deus quiser, ela vai brotar. A fé nossa tão grande que ela vai brotar. Ela vai virar pé de fruta lindo aí, você vai ver. Ela vai brotar. É gai mesmo, fui tapeado, mas Deus é tão bom que vai dar um pé de fruteiro bonito, você vai ver. Você vai mostrar no canal ainda. Eu fico tão chateado com essas coisas, né? Eu tava vendo esse boldo do Chile, outra vez que eu vim aqui, eu olhei ele e falei, ali tem um boldo do Chile bonito, agora não tô vendo, já floresceu, ó. É. Isso aí pega pro estaqueamento, né? Isso aí é o remédio. Isso aí eu falo pra você. Isso aí eu não fico sem de jeito nenhum. E se contar que eu fico meio ruim, eu venho aí, tiro a folhinha, mastigo, já. É meia hora já. É, eu tava meio dodó em casa. Aí a Madalena correu lá, pegou 3 folhas dessa, macerou ela. Me deu num copo d'água, amargo. Desceu que desceu. Ah, mas foi 40, 45 minutos. É uma benção. Bom, pessoal,
Nós estamos aqui agora diante de um pé de babosa. A gente na cidade quase não vê a babosa florir, mas aqui nós tivemos o privilégio de encontrar a flor da babosa, chamada também de aloe vera. Aloe vera, aloe vera, telefone para você. Olha lá, que beleza. Aloe vera. O que é isso aí, Cícero, que você achou? Bom, pera que só cair. Bom, pessoal, eu estava aqui agora, aí o pessoal... A Janaína, mais precisamente a Janaína, que o senhor de águia dela viu aqui, ó. Que filma aqui, Madalena, ó. Viu aqui esse besouro, ó. Peraí. Viu aqui nesse lugarzinho aqui esse besouro. Aí eu falei, não, vou pegar ele, ver o que que é. Aí, mostra aqui, velho. Aqui, ó. Aí é esse besouro, que eu não sei o nome dele, vou segurar a firma lá aí. Isso. Aí, lindo ele, ó, muito bonito, ó. Só que eu não Mas sei. Você já filmou desse? Eu não sei se já filmei já desse, bem. Esse aqui é muito bonito, ó. Eu confundi ele, galera, como se fosse um bicho fedegoso. Que a gente aqui na roça fica meio preocupado com os fedegosos, Maria, né? Maria Fedida. Maria Fedida. A Maria Fedida, ela traz uma doença pro coração, né? Então, assim, olha as patinhas, Cícero. É, então. Ai, que bonitinho. Olha ali, tá vendo? A patinha branquinha. Parece que ela tá calçada, né? Que lindo. Nossa, você não tem medo, não? Ele vai na roça e eu tenho medo de pegar esses bichos? Não vai nada, não. Nossa, que bonitinho. Ó, gente, eu mandei matar ele porque eu achava que era fedegoso, mas não sendo fedegoso não pode matar. Nossa, se fosse fedegoso eu não tinha nem pegado. Né? Ele tem duas bolsas lá dentro dele que quando une as duas solta um gás que quem fica perto... Será que o pessoal consegue ver a patinha assim? Você coloca ele de travessadinho assim, ó, pra gente mostrar as patinhas. Olha lá que bonitinho. É ou não é? Acho que não dá por causa do sol. Parece que tem um sapatinho. Não dá, bem. Só acertar o macro dela que dá. Parece que tá calçado de meia. Peraí, só um minutinho. Desliga pra mim. Pessoal, esse que é o besouro que a nossa querida Janaína viu ali. Eu peguei ele. Ela achou que na nossa terra chama Maria Fedida, aquele que tem as bolsas que quando une os dois produtos dá um gás tóxico que não há quem suporte. Mas esse aqui não é não. É um besouro muito bonito, mas não é o chamado Maria Fedida não. Tem o nome certo, depois eu vou procurar. Coloquei de ponta cabeça aqui, mas tá muito escuro. Tira lá então, amor. Tentando virar, não tá conseguindo. Precisa ver se ela tá no banco. Viu? Uma galera assim, ó. Ó, pessoal, então, estamos aqui na casa do Josué. E eu tô sentado nesse banco que ele contou pra nós agora há pouco a respeito da história dessa madeira. Ela achou que tivesse podre. E talvez servisse só para morão. E na verdade é o banco que ele fez aqui, ó. Gastou um tanquinho de gasolina. De combustível. Mas olha isso aqui, gente. Isso aqui não é aroeira, não. Mas também é quase, viu? Porque aroeira é duro demais. Isso aqui não é aroeira, mas é quase, ó. Candeia. E é raridade hoje, né? Raridade. É, hoje não. Aliás, quem tem pé de candeia no propriedade não pode nem tocar nela, né? Não pode. Não pode. Agora esse aqui tava caído na beira do rio, né? Como você falou. Ele já fazia mais de 15 anos já. Oi? Não sei. Eu vou ali ver uma coisa com a Madalena, mas já sentei aqui no banco do Josué, que ele fez com o maior carinho do mundo. E ficou um capricho, né, Josué? Você viu o jeito que foi gostoso? Você vê? Trava boa ali embaixo. Dá pra sentar aqui. E pesado, né? Pesado. Pesado. Dá pra ver, ó. Agora eu vou vernizar e deixar ele... Perfeito. Janaína, me conta a história dessa mesa. Me conta a história dessas cadeiras, fazendo um favor. Tá, assim, a mesa não tá pronta ainda, né? Não tem que detalhar ela, né? Mas aí eu falei pro meu marido, você vai construir uma mesa pra mim do jeitinho que eu quero? Eu não quero comprar, do jeito que eu vou bolar, você vai fazer pra mim, tá bom? Ele falou, tá bom. Aí essa madeira aqui, ela ficou muito na água, ela ficou uns 9 anos dentro da água. E aí o meu marido tirou ela pra fora, esperou ela um ano secar. E quando veio o serrador serrar pra nós ali umas linhas pra nós fazer a nossa área, ele já serrou essas tábuas pra mim. Cedro purinho do mato. Cedro. Caído dentro da água, veio rodando lá de cima. E aí não tinha proveito nenhum. Aí ele serrou e aí a gente construiu. Eu com meu marido, num dia a gente fez a mesa. Pode ver que ela não tem emenda, ela não tem nada, ó. É. Tá vendo? Olha só como é tudo de cedro, ó. Olha esse detalhe aqui, Cícero.
Eu falei pra ele, eu quero que você coloque um gancho. Coloque um gancho de madeira, uma trava de madeira dos dois lados. Da mesma madeira, né? Uhum. Deixar os detalhes rústicos, tá? Que eu vou só lixar ela e vou pintar. Dá acabamento, né? Dá um acabamento. Aqui em cima... Olha, se fosse minha, eu ia deixar desse jeito. Aqui em cima, Cícero, eu vou... Ele vai colocar no chão bem plano e eu vou passar... Sabe aquela massinha incolor que você tampa ao mesmo tempo e fica trincado? Sei. É uma cerâmica que fala pra madeira? Eu comprei um potinho assim pra madalena pra dar um acabamento na madeira lá. Já vem quase que pronto. Vem quase não, vem pronto. É só colocar, deixar secar e lixar. Isso, ele é um líquido, né? Eu vou passar vermelho, sabe? Pra me tampar esse buraco aqui. Só que esse é um vermelho bem transparente, porque eu quero deixar o rústico dos detalhes, né? Ela trincou por si, sozinha. Como que é aqui? É prego? É um prego, que o Josué bate e coloca... Os encaixa, né? Os encaixes, né? Então, assim, eu vou lixar ela um pouquinho, não muito. Eu quero deixar ela, tipo, parecendo a serra mesmo, ó. Foi ferrada por serra. E vou tampar os buraquinhos dela. E aí, essa cadeira foi o seguinte... Essas cadeiras aqui, né? Sábado, a minha madrinha chega e fala, eu trouxe um presente pra você. Falei, um presente? E ela enrolou, enrolou, enrolou. Aí, quando foi no final do dia, ela falou, vamos lá buscar o presente? Vamos. Aí, ela chegou com as cadeirinhas. Ela falou, eu fiz uma cadeira, um pra cada um de vocês aqui da sua casa. Falei, nossa, mas aí eu tava fazendo a mesa, a senhora sabia? Falou, não sabia. Foi Deus mesmo que falou pra mim trazer as cadeiras pra você. E eu trouxe. Tá aí, que olha só. Beleza. A perfeição delas já certinho, ó. Na mesa. Tá vendo? Elas são de jacarandá, Cícero. Eu vi pelo peso que ela não é. As cadeiras são de jacarandá. Eu vi pelo peso que não é comum, né? É especial mesmo pra gente. É pesado, né? Ela... Senta, testa aqui, Madalena, vamos. Aí. Se contar a Madalena, tá aprovado. Mas, Madalena, você não viu o cedro ainda passado verniz, fica muito bom. Vou comer. Cadê o garçom pra me servir? Você quer garçom aí? Garçonete é eu, Cícero mesmo. Viu? Beleza, vou falar pra vocês que a madeira do cedro vermelha, depois que passa em verniz, é a coisa mais linda do mundo. É uma raridade. Você deixou ela bem grossa, né? Bem tá grossa. Com... Bem grossa. Ó. Tá com 20 centímetros de largura aqui. E aqui deve ter uns 3 a 4, né? Tem. Eu mandei deixar bem grossa, pra ficar bem reforçada. Tá vendo? Pronto, mais uma matéria feita com madeira reciclada, viu, gente? Com certeza. Ela falou, não foi cortada, não. Não, a gente não cortou. Ela tava na água, fazia uns 9 anos ali dentro do rio. Aí o meu marido pediu ajuda, que ele não pode fazer força, ele pediu ajuda pra tirar e tirou, conseguiu tirar. Aí o serrador veio serrar pra mim, eu aproveitei e falei, ele falou, será que dá a serração ainda? Eu falei, vamos ver. Aí ele foi lá e, nossa, ele viu que tava muito lindo. Ele se encantou com a madeira, tá? Falou, meu Deus, depois de pronta, eu vou querer ver. Porque é muito lindo, é emocionante. Você pegar uma coisa que tava dentro da água e transformar ela num luxo, né? Porque você imagina depois de acabamento, o que não vai ser essa mesma luxo, né? Aqui vai caber quantas pessoas? Deixa eu ver. Aqui dentro duas, na ponta mais duas, quatro. Mas aqui cabe mais, né? Cabe não, é umas 8 pessoas cabe. Aqui cabe mais uma cadeira, Cícero. Ó, 3, 6, 7, 8 pessoas. 8 pessoas. Uma mesa pra 8 pessoas. Sim, com certeza. Tô orgulhosa, né? Porque eu com meu marido, nós dois juntos, tá muito certo. A gente, eu bolo, ele põe em prática, eu pego, põe a mão na massa também. E a gente acaba fazendo coisas que a gente gosta, entendeu? Não é que a gente não quer comprar, a gente gosta de fazer e ver pronto. Depois compra, não vai comprar o que presta, né? Aí eu sei que eu tô tendo dentro de casa, né? Então, assim, eu tô muito feliz. Mas eu vou mostrar o término dela pra vocês, tá, galera? Agora a gente vai ter que parar, porque vai pegar na construção aí da área. Mas a hora que terminar essa área, eu vou terminar ela e me colocar lá. E vocês vão gravar, pra vocês verem que bonito. Bom, agora nós vamos sair daqui, que nós vamos em outro lugar, pessoal. É, vamos fazer um passeio, pessoal. Ó, segredo aí, hein? Até mais. Nossa, mas aquele portãozinho... Olha a folga desse gato. Vem, Kaique, dá uma olhada nisso. Pantera. Pantera negra. Que olho lindo. Olho vidrado. Olha o olho disso. Pisca aí, rapaz. Que coisa, né? Só um risquinho. Às vezes o risquinho tá deitado ou em pé, né? Não, bem, só em pé. Só em pé? Não é deitado não, também? Não, deitado não. Parece que eu já vi deitado.
De jeito nenhum.